se ferraram mais que uma puta de Novigrad. Isso te surpreende? Eles tentaram dançar com um bruxo. Mas de onde é que eles... Vamos nessa! Se você tá tão curioso, pergunte você mesmo. Porra, carpeado! É isso aí, carpeado! Bem... Vamos, carpeado! Calma lá. Vamos lá! Ai! Ai! Seus olhos são iguais aos do meu gatinho.
cabelo pingente você tem. Sim? Consegue fazer isso? Bem, mestre bruxo, tem que ser. Andando por aí. Bem. Consegui um monte de pão hoje. Não está nada bom, eu digo. Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Adeus. Cabelo branco feito coalho. Ah, coalho. Isso sim é bom.
Eu voltarei. Depois, quando a vida termina, o homem decide qual é a sua sina. Saudações. Bem a tempo. Bom povo, vejam aquele que nos protegerá. Não precisam temer. Em breve, convocaremos as almas errantes. Além de ajuda, algumas estarão. Destas, você deverá nos proteger. As criaturas malignas, mantenha distantes. Mantenha-as distantes até o fim do ritual. Comece. Guarde-nos do mal e não permita que perturbe o círculo. O que é esta vida? Espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que vem carregado. Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Estamos prontos para acabar com o sofrimento. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais cá na tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade, vide o sinal gentil e pálido. A vós convocamos. Vinde de própria vontade! A voz convocada! Vinde de própria vontade! Ouça, escuta o som. Conseguiu. Um espírito bom é a hora da noite escura. Espírito, te junta mais ao redor da mulher. A voz convocamos! Vinde de própria vontade! Entrai, almas, e julgaremos com piedade. Já estudo quebra, querido exorcismo. O que é o culto na sombra da escuridão? O que tem carregado. Saudações. Bem a tempo. Bom povo, vejam a... Em breve, convocaremos as almas errantes. As criaturas malignas mantêm... Comece. Guarde-nos do mal e não permita que perturbe o círculo. Esta vida, espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que tem carregado.
Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Isso é uma tempestade. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais cá na tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade. Não é o seu dia. Sinal, gentil e pálido. A voz convocando. Vinde de própria vontade. Ouça, escute um som. Ou seria loucura? Esta vida, espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que tem carregado. Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Estamos prontos para acabar com o seu pesamento. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais cá na tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade, vide o sinal gentil e pálido. A vós convocamos, vinde de própria vontade. A vós convocamos, vinde de própria vontade. Escuta um som, ou seria loucura? Um grito rompe a da noite escura. Queime um incenso com chama verdadeira. Espírito, desculpa a fogueira. Convocamos, vinde de própria vontade. Entrai, almas, e julgaremos com piedade. Já estou de queda e em desolação. O que é oculto na sombra de fogueira? Algo sussurra, algo estranha. Alguém da nossa fogueira se aproxima. Já estou de queda e em desolação. O que é oculto na sombra de fogueira? Que feiura.
da vida. Espero que saibamos. A um tormento passageiro todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que tem carregado. Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Estamos prontos para acabar com o seu pensamento. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais cá na tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade, vinde o sinal gentil e válido. A vós convocamos, vinde de própria vontade. A vós convocamos, vinde de própria vontade. O quê? Perdeu a calma? Ouça, escuta um som. Um seria louco. Um espírito rompe a hora da noite escura. Queime o incenso com chama da bandeira. Espírito, se junta a nós sobre a nossa fogueira. Após convocando, vinde de própria vontade. Entrai, almas, e julgaremos com piedade. Já escudo quieto, guia em desolação. O que é o curso na sombra da escuridão? Algo sussurra, algo espia. Alguém da nossa família se aproxima. Já escudo quieto, guia em desolação. O que é o curso na sombra da escuridão?